meu povo, como é que vocês estão? Muito prazer, para quem não me conhece, meu nome é Helena, eu sou Studio Grammar lá no perfil @studiesbynena, onde eu mostro um pouquinho da minha rotina de estudo, dou algumas dicas e falo bastante sobre a faculdade de biomedicina. Inicialmente, eu quero pedir desculpa porque eu tô um pouquinho doente, então a minha voz não tá 100%, e no vídeo de hoje eu vou trazer vocês em vários dias diferentes de estudo para vocês verem como é que varia a minha motivação e o tanto que eu estudo em cada dia. Bastante gente me pergunta quantas horas eu estudo por dia, e a verdade é que isso varia demais. Tem dias que eu estudo 1 hora, tem dias que eu estudo 2 horas, e isso varia de acordo com a quantidade que eu tenho de coisa para fazer, ou com a minha motivação, ou com o tempo que eu tenho disponível também. Eu sei que vocês pediram que o vídeo fosse em tempo real. Só que como eu prometi um vídeo de meia hora e eu falei que eu ia trazer vídeo de vários dias, ficou muito difícil deixar o meu estudo em tempo real, porque assim, o vídeo deu pra lá de 1h40. Eu demorei muito para editar esse vídeo. Então, eu tô feliz com o resultado, só que eu não consegui deixar a maioria dos meus estudos em tempo real da forma que vocês pediram. Então, desculpe por isso. Outra coisa que eu também queria falar. Eu comprei uma Ring Light justamente para gravar aqui pro canal. E eu testei alguns ângulos com ela, que acabou que por ela ficar em cima de mim, eu não conseguia ver o que ela tava gravando. E aí acabou que alguns takes do vídeo ficaram meio feios. Então tentem relevar essa parte, porque realmente eu não sabia que tava gravando daquele jeito e eu não queria perder o vídeo inteiro. Então eu espero muito que vocês gostem do vídeo mesmo assim. Comenta aí o que eu posso melhorar. E também já queria avisar que eu não vou aparecer nesse vídeo porque eu tava muito cansada, não tava a fim de gravar meu rosto, então eu espero que vocês entendam também. Depois que eu me planejei, eu já fui direto fazer 30 páginas de folha de anatomia. E lembrem, gente, eu não consegui gravar em tempo real porque eram 30 páginas. Se eu fosse gravar tudo em tempo real, o vídeo ia ficar imenso. Nesse dia eu fiz a parte do livro de três sistemas, o reprodutor masculino, o feminino e o sistema nervoso também. Então era bastante coisa, mas eu já queria dar uma adiantada para quando eu tiver que entregar esse trabalho não ficasse em cima da hora. Então eu fiz todas essas 30 páginas nesse dia. Muita gente pergunta de onde que é esse livro, então eu vou tentar deixar na descrição o link de onde eu comprei. Eu comprei direto no site deles, que é o Coleção de Anatomia. E o nome desse livro é Anatomia Sistêmica Facilitada em Forma de Exercícios. Ele é muito bom, bem detalhado e ele é bem fininho, então ele não é um livro pesado. Eu gostei bastante de usar ele. Como vocês podem ver, realmente é muita coisa que eu tive que fazer, mas eu acabei fazendo bem rapidinho porque eu já tinha ali alguns materiais para eu consultar, então acabou que eu consegui até fazer relativamente rápido. Eu vou deixar também na descrição o link da capa do meu caderno inteligente, porque essa é a minha capa favorita, ela é a coisa mais linda do mundo. Então, se você tiver interesse, só você comprar usando o meu cupom, beleza? Depois de separar as cores que eu ia usar no meu color code, eu não podia deixar de acender a minha velinha.
Ela já tá no finzinho, então eu acho que eu tenho que aproveitar cada momento. Ela é maravilhosa, da UFA. Vou deixar o meu cupom de desconto aí também, junto com o link da velhinha. Então, gente, usem demais, porque super compensa. Ultimamente, eu também tenho adorado colocar post-its no meu resumo para destacar assim palavras importantes ou explicações dentro do texto, e eu acho que está facilitando bastante meu entendimento. Terminei de comer, agora eu vou passar limpo essa anotação de modelos anatômicos de química pro meu caderno. E vocês vão acompanhar. Então, é isso. Uma coisa que também tem se tornado cada vez mais recente nos meus estudos é a cronometragem, mas não é para eu ver quanto tempo que eu tô estudando, nem nada disso. É só para eu saber quanto que eu tenho que parar para beber água ou ir no banheiro. Isso é muito bom até para você se adaptar quando voltarem as provas ou vestibular, porque acaba que quando você vai fazer uma prova, você não vai poder, ir no banheiro toda hora ou beber água toda hora. Então eu coloquei aí cerca de 20 minutos e quando o tempo acaba, eu dou uma pausa, bebo água ou como alguma coisa. E isso tem me ajudado bastante a me manter motivada e focada também. Gente, eu espero que vocês não estejam escutando isso, mas meu gato tá no meu colo e é bebê, né? Então ela tá fazendo muita bagunça e tá ronronando demais, ó. Parece um caminhãozinho, muito fofo. Inclusive, não sei se eu mencionei, mas ela tem mais um gatinho. O nome dela é Gaia. Ela tem a pelagem preta. Eu mostrei ela já no meu Instagram, por aqui eu ainda não mostrei, porque ela faz muita bagunça, ela não fica parada. Então, geralmente, quando eu tô estudando, eu fecho a porta justamente pra ela não entrar. Mas até aqui agora ela tá bem quietinha no meu colo. Ela deve estar com um pouquinho de sono, porque ela ficou brincando demais com a minha outra gatinha de madrugada. Fizeram barulho pra caramba. E agora ela tá aqui no meu colo descansando. E foi só eu falar que ela levantou pra brincar com a cordinha da minha bolsa. É mole. Essa anotação de modelos anatômicos foi bem confusa de fazer, porque é muito tópico, muita palavra com detalhe, muita explicação, muito desenho também. Então eu anotei tudo primeiro e aí depois eu vim refazendo os desenhos e eu acho que o resultado ficou bem legal, dá para entender bastante. Meu Deus, o gato tá subindo as minhas costas. Perdão, gente, só que de verdade, tá difícil, viu? Como eu sempre falo para vocês, eu divido em tópicos e subtópicos. Nessa anotação, eu usei diversos tipos de subtópicos. Eu usei numerais com círculos, eu usei setinhas, tracinhos, tudo para fazer com que eu entenda o texto melhor quando eu ler ele de novo sem ter a matéria fresca na minha mente. Uma coisa que eu voltei a fazer, que eu fazia muito nos meus resumos antigos, só que agora eu dei uma parada, é usar outra cor de caneta no meio do texto. Como vocês podem ver aí, tem algumas palavras em marrom, que são assim palavras de extrema importância que eu não posso esquecer de jeito nenhum. Então eu uso uma cor diferente do texto justamente para chamar a minha atenção. Reparem que sempre fica uma baguncinha ali do lado direito do caderno,
mas é porque eu geralmente uso várias canetas coloridas nos meus resumos, e isso porque agora eu só marco com marca-texto depois de terminar de escrever. Antes eu ia marcando conforme eu escrevia, e aí a minha mesa acabava uma zona. Então eu tô tentando cortar esse hábito justamente para deixar a foto assim, o vídeo, bem mais bonito para vocês. Como eu falei para vocês, depois eu vim começando os desenhos. Inclusive, desculpem por vocês não conseguirem ver direito o finalzinho da minha mão. Mas é porque, como eu disse, a câmera tava com a ring light e aí eu simplesmente não conseguia ver no que a câmera tava focando. Mas eu espero que dê para entender mais ou menos como que eu fiz para desenhar. Depois eu já guardei as canetas que eu usei e peguei os marca-textos para eu começar a marcar tudo o que eu achava mais importante. Como sempre, com o marca-texto cinza eu marco os tópicos mais importantes ou palavras que eu preciso focar, e com o restante das cores eu vou marcando só alguns detalhezinhos que é legal eu lembrar. Nesse dia eu já tinha passado a matéria dessa aula a limpo e eu tinha uma atrasada que eu tinha deixado acumular. Então eu só fiz o título e acabou que eu tava tão cansada que eu deixei por isso mesmo. Fiz o título, fiz um desenho e aí depois eu fui dormir e continuei no dia seguinte. O bloquinho que eu usei para fazer esse desenho é um bloquinho da papelaria UAU, que eu geralmente levo na minha aula da faculdade para anotar algumas explicações que o professor dá durante a aula, ou para fazer desenhos também, porque ele é bem pequenininho e ele dá para encaixar nos disquinhos do caderno. Só que nesse aí eu fiz o desenho e recortei para colar no resumo.
Porque a gramatura do bloquinho é alta e aí eu achei que ia ficar bem legal se eu colasse ela ao invés de só colocar ali nos disquinhos. Bom dia, hoje é quinta-feira. Vou tomar meu café da manhã, vendo uns vídeos no YouTube e aí depois eu vou começar a estudar. Quinta-feira, 10h20. Hoje eu não comecei a estudar mais cedo porque a internet aqui de casa parou. E o meu quarto é muito longe do outro Wi-Fi, então não pegava no meu computador. Mas é isso, eu vou mostrar pra vocês como que eu estudo. Muito bem-vindos ao terceiro e último dia. Eu escolhi só gravar até aqui porque o vídeo já ficou com 23 minutos e tava bem difícil de eu arrumar um tempinho pra editar. Então eu escolhi gravar só até esse dia porque eu acho bom pra mostrar pra vocês já que como eu faço os deveres, como eu faço os resumos, como eu passo as matérias a limpo. E acabou que eu acho que eu consegui mostrar bem de pertinho, mais ou menos, como que é a minha rotina real. Consegui mostrar também, mais ou menos, a quantidade do meu estudo por dia. Geralmente, eu passo uma matéria limpa por dia, às vezes duas, três, mas é quando eu deixo acumular. E faço exercícios também, mas fora isso, é difícil eu sentar e estudar muito tempo direto. Só acontece isso quando ou eu tô muito motivada, ou eu acabei deixando acumular muita coisa e aí eu tenho que ficar na correria para desacumular tudo a tempo da prova. Eu sempre sou bem cuidadosa em questão aonde eu vou colar os meus desenhos no meu resumo, porque os meus desenhos não são lá muito bonitos, então eu tenho medo de acabar estragando. Mas como na verdade isso não era um resumo, era só eu passando a matéria limpo, eu decidi colar em um cantinho que eu achava que ia ficar bem bonitinho e que não ia ficar aquela coisa vazia no meio do resumo, sabe? Lembrando que eu vou deixar todos os nomes dos materiais que eu usei lá na descrição, junto com todos os meus cupons de desconto. Eles ficam em um link, então se você ler a descrição e ver lá link dos meus cupons de desconto, clica e dá uma conferida nos parceiros, porque eu tenho certeza que você vai encontrar alguma coisa que vai, assim, mexer com o seu coração.
Depois que eu mostrar o resultado, o vídeo vai acabar. Então eu já vou falando aqui com vocês mais ou menos antes de vocês saírem desse vídeo. Muito obrigada para quem acompanhou até aqui. Não esquece de curtir, comentar o que você achou do vídeo, qual foi a parte que você mais gostou. Se você quiser que eu fale sobre alguma coisa também nos próximos vídeos, você pode se sentir livre para comentar sobre algum assunto que você queira. E eu tô muito feliz que você tenha acompanhado até aqui. Se inscreve de uma vez no canal e também me acompanha lá no Instagram, porque eu tenho certeza que meu conteúdo vai te ajudar bastante na sua jornada de estudante. Inclusive, queria falar que esses marca-textos são maravilhosos, são todos da Shopee e eles têm duas pontas, uma chanfrada e uma que é tipo uma pontinha de canetinha mesmo, que é maravilhosa pra sublinhar ou escrever algumas palavras também, maravilhosa. Eu adorei a qualidade desse marca-texto, então se alguém quiser o link, eu mando pra vocês sem problema nenhum, beleza? Terminei meu resumo, ficou bem bonitinho. Assim, resultado, eu acho que vou parar de gravar por aqui, porque senão vai ficar muito longo o vídeo. Dito e feito, realmente parei de gravar. Muito obrigada mais uma vez para você que assistiu até aqui. Fico muito feliz que você esteja acompanhando a minha jornada. Então, ó, beijão para você e até sábado que vem.